Vezes 4 de 3 rodas. Não se faz isto com o rei da Tailândia. Vamos ver, hoje estou aqui a representar o nosso Sporting. Benfica! Ora, para respeitar o Buda, não podemos ter tatus aqui. Estes gajos metem o ar-condicionado tão frio no aeroporto que tive que vestir calças e blusa. Bora!
Com pipi, agora vamos para outro spot. Acabei de encontrar um novo Pokémon, Pichamon. É o nome dele, Pichamon. It's a new day now.
quando sabes ir à maré? GoPro, óculos, hélice. Amostra. Está aí, Pichamontes. Throws you out to sea, or anew. You can either choose to swim, or surround yourself with water, and let it take you in. If there's something that you wanna know, oh, if there's something, show me where to go, oh, and I will give myself to you, I will give myself to you, ooh. Takes you where you wanna go and starts to suck you in. And you can either fall into it or surround yourself with a good thing. Just never let it win. Mateuzinho Tuga na Tailândia. Tá meio mal.
Thank you.
eu é que não vou ali. Johnny, anda cá, Johnny, anda cá, anda cá.